dominada, tenta avançar, ganhou a área, bateu cruzado, pé esquerdo, olha o gol do Braga! Gol! Daniel Ferreira pro Bragantino! Segundo tempo, Guilherme Matos faz a jogada, ninguém chega, o Daniel Ferreira acompanha a segunda trave, veja de novo, desvia do Fernando, que ainda toca na bola, o Braga tá no jogo, 3-2, hein, Paulo Lima? É a ousadia exatamente do técnico Alberto, né, botou o Grampola lá na frente, mandou o seu time pro ataque, até o zagueirão, perna comprida, passada longa, inacreditável, né, como a defesa do Vitória deixa exatamente o Matos vir lá de trás com a bola. E a cobrança de falta para a equipe do Gama, levantamento para o Daniel, invadiu, chegou, vacilou, marcação do Brasiliense! Canhotinha de ouro, marca o terceiro do Gama, tá virando goleada na decisão, 3 para o Gama, 0 Brasília, Daniel, assina Daniel, assina que o gol é seu, 3-0 Júnior, já virou goleada, hein? É, Daniel foi o homem que entrou aos 30 minutos do...
jogada, seguir a jogada. É para o Gama. Vai fazer o break ali o Galhardo. Respondendo ali, ainda a Sociedade Esportiva do Gama. O Daniel vai marcar, bateu, guardou! Já dominou, entregando, chega ali para a marcação dele, que é o Daniel. Daniel já está com a bola dominada, entregando, recebeu de volta, tem o campo todo pelo lado canhoto para dominar juntinho dali, lateral, no meio de dois, ele passa, invadiu. Mangler voltou, Bileu do meio da rua, não dá pro chute, tentou abrir do outro lado. Aí a percepção do Daniel Ferreira para conseguir fazer o corte, antes que a bola chegasse do Carlos. Mas tinha ganhado completamente esse setor, adiantava até as suas linhas. Olha o Daniel Ferreira que acabou de entrar na Lusa, já está na área, bate por baixo, essa bola era para o Nunes, que total. Levantamento, Bruno Duarte, a bola é para o John. Da equipe da Lusa, o Daniel Ferreira. Nesse momento, não é já já não. Agora que a bola saiu, entra em campo camisa 18, Daniel Ferreira, no lugar do camisa 8, Bruno Xavier. E aproveitando para complementar, né, o desespero do torcedor da Portuguesa é muito grande, também por conta de que a vaga na Série D fica assegurada por um ano, mas depois, caso a equipe não suba, precisa ser assegurada via campeonato estadual. E a Lusa não está nem na primeira divisão do Campeonato Paulista, o que pode fazê-la perder mais para frente, talvez em 2018.